A culpa é do governo. É. Cadê meu emprego? Você tem que correr atrás. Eu não crio emprego. Desprezo pelo desempregado. Salário mínimo desvalorizado. Inflação nas alturas. O inominável foi o maior inimigo de quem trabalha. PT no governo. Um ano de união e reconstrução. Episódio, trabalho e emprego. Com o presidente Lula, o trabalhador e a trabalhadora voltaram a ser prioridade. Começando pelo bolso. O salário mínimo deve subir de R$ 1.320 para R$ 1.412, uma alta de quase 7%. E o reajuste virou lei. Pelo texto aprovado no Congresso, a partir de janeiro o mínimo teria uma nova regra de reajuste. O novo índice levaria em conta a inflação mais a variação do PIB dos dois anos anteriores. E não parou por aí. O imposto de renda também foi atualizado. Quem ganha até 2.640, ou seja, dois salários mínimos, não terá nenhum centavo retido no imposto de renda. A retomada da economia trouxe resultados. A taxa de desemprego teve recorde de queda em 2023. E a criação de vagas no Natal deve ser a maior dos últimos 10 anos. Esse é o meu papel nesse instante. É fazer o Brasil voltar a ficar forte. É fazer o Brasil gerar emprego. É fazer o Brasil pagar salário. É fazer o Brasil respeitar a dignidade do ser humano.